pista? Suave? De volta. E no vídeo anterior foi eu quase me matando na descida de reconhecimento, mas agora eu aprendi a descer, então vamos ver a minha descida oficial. Mano, é impossível, olha isso, tem 300 km de pista, eu já errei antes de passar a fotocela. Não, olha isso, mano, puta merda, eu desisto. Não, chega, velho, o canal agora vai ser de Minecraft. Ah, vê. Rush through barricades, levitate, got it tatted on.
2020 clear as towel laces, clear as day. No longer move around in fear, disarray. Pray you hear me like the winter wind against your window pane. Feel the bass, baby, soak it in and let it marinate. It's time to hustle, gotta muscle up and run through barricades, yeah.